Fala galera, beleza? Eu sou o Nando, começando mais um vídeo pro canal. Galera, pra quem tá acompanhando o canal, sabe que a gente tá aí, ó, num sítio de uns amigos nossos. E hoje a gente vai fazer um voo com o T-Rex 700, com a câmera onboard, né? No vídeo passado a gente fez um voo com um 450, graças a Deus deu tudo certo. No pouso a gente quase, na verdade, quase aconteceu um acidente, né, no pouso. Mas, né, deu certo. Agora a gente vai fazer um voo com o 700. As baterias terminaram de carregar, vamos instalar nele. Vou fazer esse processo junto com vocês de preparar o helicóptero, porque muita gente quer saber como que funciona. Então vou mostrar tudo e vocês acompanham comigo. E quando for fazer o voo, coloca a GoPro aqui no suporte e a gente vai filmar. Aqui pra baixo, né, comentei também nos outros vídeos, é uma barroca, tipo assim, é um lugar muito fundo, lá tem gruta, tem umas coisas que, na verdade, é pra ser muito lindo. Eu até gostaria de tentar ir lá pra conhecer, porém, pra ir, você tem que, tipo assim, um barrocão mesmo, cheio de árvore, mata, como que fala? Mata virgem, ninguém nunca foi. Tá complicado descer lá, mas o voo a gente vai fazer por cima disso aí tudo, acho que vai dar pra ver alguma coisa, ter uma imagem bonita. Vamos preparar aqui o helicóptero agora, então. Aqui, só desliguei a bateria, né, que tava carregando. Esse helicóptero, ele funciona com 3 baterias. Deixa eu deixar isso aqui ligado, que depois a gente vai voar mais. Tirar a fonte da tomada. Então, ele voa com 3 baterias, uma 2S, 2.200 mAh, para a parte eletrônica, mais duas 6S, 5.000 mAh, para o motor. Primeira coisa então que a gente faz aqui, né, é ligar o rádio e colocar no modelo, na memória, nas configurações do T-Rex 700. Então configurado, ok, chaves tudo na posição correta, essa vem aqui, pode já desligar, que por enquanto a gente não vai mexer mais. Aqui a gente só estende as pás, né, essa aqui tem que tirar esse negócio aqui que eu não sei o nome. A gente vai estendê-las também. Aqui quando a gente começa a fazer isso, a gente vai começando a precisar de espaço. Que esse helicóptero, ele é grande. Então, vamos remover aqui a canopi. Canopi, para quem não sabe, é essa bolha, né? Essa carenagem do helicóptero. Filmando. Vou colocar aqui. Ó, a 2S ela é aqui em cima. Então, só colocar aqui, ela tem um velcro por baixo, né? Bom. Aí colocou o velcro, prendeu a bateria, só para fixar bem. Aqui já pode deixar ligado porque é só a parte eletrônica, né? Na real, dá para prender esse coisa aqui, ó, pra não ficar solto esse cabo, né? Então preso, só posicionar melhor. Agora a gente vai sacar o trilho das baterias 6S. A bateria 6S, ela é presa aqui embaixo, então a gente tira isso aqui fora. É horrível pra colocar e pra tirar isso aqui. Então a gente tira e prende as baterias aqui. A gente amarra elas. E ela também tem velcro, mas ela é amarrada aqui também. Então, né? Deixa eu só ver a posição certa. Aqui. Esse aqui é adaptador para carregar. A gente já vai tirar também. Olha lá. E esse cabo, ele tem que ficar pro lado de lá. Então ele fica, essa é aqui e essa é aqui, nessa posição aqui. Vou colocar assim para não colocar invertido. Isso aqui vem para frente e ele se conecta aqui, ó. Colocado no lugar, agora é só amarrar as duas baterias. Uma ok. Duas. Ok, e agora fazer ela deslizar, não tomando muito cuidado para não bater no helicóptero. Então a gente tem que fazer ela deslizar por inteiro ali no trilho. Antes disso, vou estar colocando
Os bips. No, na bateria pra me avisar quando estiver ficando sem bateria o helicóptero. Esses aqui são as travas da canopi. Eu deixo regulado pra apitar com 3.7 volts, 3.7 cada célula em voo, né? Que é diferente do que no chão. Então quando estiver voando, deu 3.7 volts, ela começa a apitar e eu trago ele para pouso. Agora a parte chata é colocar aqui, porque tem que ir tomando cuidado com os fios para não bater. Ele sempre vai bater em algum lugar. Então essa aqui, infelizmente, é uma parte bem chata de se fazer. Aqui trava, é tudo meio... fio vai sendo esmagado. Tem que tomar bastante cuidado posicionando, empurrando. Então pra quem acha que é só ligar e sair voando, né? Tem esse processo aí pra fazer. Já vou deixar esse fio, não ficou pra fora, mas aí... alguma coisa aqui, aqui ó, começou a bater, né? Vai posicionando, vai colocando, posicionando, colocando, até vocês enjoarem de ver meu vídeo e passar tudo pra frente, né, galera? Agora travou aqui, deixa eu tentar ver o que aconteceu, já volto. Bom, parte chata aqui a gente já fez, né? Tá todos os fios prontos, já vou colocar o cabo do motor, da bateria que vai pro motor, no bolso. Então já dá aqui para ligar o rádio, certo? Liga o helicóptero, lembrando que só liga a parte eletrônica, se a parte do motor não é ligado, testa, né, servos, cauda, tudo ok, e ele tá pronto. Aí agora é só levar, colocar a canopi, né, levar para onde a gente for voar. Olha lá, bateria fixada. É, toma cuidado. Toma cuidado. E agora aqui, só colocar os... as travas da canopi. Então é esse basicamente o processo aí pra ligar o helicóptero. Depois, a hora que quiser voar, só colocar o cabo lá da energia, liga os dois cabos, ligar um em cada bateria, ESC. E tá pronto pra voar. Vou encerrando agora o vídeo. E a próxima parte do vídeo, vocês já vão estar na cauda do helicóptero, lá onde a gente vai brincar. Partiu. Galera, mudança de planos. Esqueci, agora que eu vi, o suporte que vai aqui, ó, embaixo. Não sei por que que eu tirei, eu acho que pra usar em outro lugar. Acabei esquecendo, ficou em casa. Então, vamos voar, vocês vão na cabeça minha aqui, normal. Igual no outro vídeo. Meu Deus do céu, galera, o tanto que eu dei pra chegar aqui, o peso desse helicóptero, 10 quilos, já chegou pesando, de tanto tempo que eu fiquei ali na mão, chegou pesando 30, 40 quilos aqui. Meu pai tá vindo aí, fazer um voo aqui, seria muito bonito de fazer com a câmera on-board, né, mas, né, infelizmente aconteceu aí, esse imprevisto, mas bora lá. Então aqui, né, chave em todas, em posição ok, cortar o motor, vamos fazer aqui a ligação das baterias. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 12S. Confirmado. Vem mais pra cá. Não fica tão perto aí, não. Posicionar aqui a câmera. Lembrar que o ponto de pouso dele é ali. Quando aconteceu o que aconteceu com 450. E vamos sair fazer um voo. Tudo ok. Só travar aqui o controle. Tirar a trava do motor e decolar.
Foi. Nossa, galera, que decepção não tá com a câmera nele, hein? Imagina que bonito que seria as imagens. Olha o barulho dele. Oi, pai. Não vou, agora eu não consigo prestar atenção no seu, não consigo nem olhar pra você. Meu pai, ele é assim, ele gosta de fazer as coisas que não é legal de ser feita. Então ele quer que eu vá lá na casa do caseiro lá com o helicóptero, mas ele mora longe, não é que perto. E ele acha que tá perto, não tem noção de voo, sabe? Então ele vai ficar pedindo essas coisas pra mim durante o voo. É complicado voar com meu pai do lado, porque ele sempre pede as coisas. Voa mais alto, vai até onde vai. Não é assim que funciona o modelismo, né, galera? Então, infelizmente, a gente tem que ignorar esses pedidos pela segurança do voo e de tudo. Legal aqui, ó, que aí dá pra voar 360 com ele, né? Você voa pra todos os lados que tem espaço disponível, ó. Tanto pra lá, quanto pra cá, quanto pra onde for. Passar com ele um pouco mais correndo. Vou ligar o 3D. Mal feio, hein? Preciso aprender melhor isso aí. Tentar de novo. Feio. Mais um. Eu preciso de simulador, galera. Não adianta. Feio de novo. O que será que eu estou fazendo errado? Tentar vir com ele um pouco mais. Tentar erguer ele um pouquinho antes. Dar um tchum pra cima. Vamos ver se deixa mais bonito. Aí, ó. Ainda não saiu perfeito, mas tá melhor. Uma bateria já pitou, porque tá no idle, né? Vou fazer um pouso aqui. Só pra desligar o alarme. Acho que depois dá pra voar mais um pouquinho. Passo bem na direção do sol. Passo aí com ele. Cegou eu. Começou a ventar, hora do pouso. Aqui, né, grama fofa, igual eu comentei no outro vídeo.
Grama não, né, galera? Areia. Então não dá, tem que ir cortando o motor devagar, ó. Ele tá querendo bater a cauda no chão, ó. Aí. Deu certo. Vou tentar desligar o apito e fazer mais um pequeno voo. Como eu tava com o idle ligado, né, galera? Então a corrente dele, ele puxa muito, abaixa, acaba baixando a tensão e ele acaba acionando o alarme. Eu não mudei a configuração, mas com a porcentagem de motor normal que a gente voa, ele consegue voar mais um pouquinho. Por isso que eu vou subir com ele de novo. Apitou, aí acabou. Tirar ele do chão logo, que o chão meio que amarra ele aqui. Ah, apitou. Agora já era. Vou fazer mais uma passagem, galera, porque assim, ele tem... Deixa ele pra apitar com 3.7 volts, né? Só que até dá pra usar ele com bem menos tensão, né? Então, não tem problema esperar um minutinho a mais. Eu pouso com ele com 50% de carga, né? Então tá tranquilo ainda. Mas já vou pousar porque, né? Tava vendo se meu pai liberou ali. Tá ventando, opa! Ventando agora? Boa, galera, chega por hoje, quer dizer, por hoje não, né, por agora. Agora apitou os dois apitos, agora acabou mesmo. Vamos desconectar tudo e ir embora. Essa lua bonita, né? Então desconectei, escutei um barulho estranho aqui, galera. Já está subindo o boi. Como eu comentei já, né, nos vídeos, em um dos vídeos aí de uns anos atrás, a gente estava aqui, foi cercado por um monte de boi. Então eu não quero ficar aqui sozinho por conta disso. Eu tô com o helicóptero caro na mão e pra fugir do boi eu teria que abandonar ele. E o helicóptero eu não iria abandonar, então iria dar bosta, né? Então vamos embora e aí a gente já conversa. Já já que tem um boi mugindo, nem sei se é, acho que é assim que fala, ali perto. Ai, que peso! Ai, nessas horas que eu falo, compra um 450. Meu pai ainda fechou aqui. Puta merda. Peso desse. Caminhar com peso desse na costa. Cadê a pá? Aqui. Nossa, o 700 é trabalho, hein, galera. Ai, ai. Detalhe, não é só o peso, né? É porque ele é delicado. Então você tem que tomar cuidado para não ficar batendo ele em nada. Tomar cuidado onde pega, para não forçar. É, não é fácil não. Pronto, galera. Trouxemos de volta. Graças a Deus aí. Voo bem sucedido, né? Deu certo. Seria muito mais bonito se a gente tivesse conseguido colocar a GoPro atrás dele, mas infelizmente esqueci do negócio. Culpa minha mesmo. Então é isso. Deixando esse vídeo por aqui. Acho que a gente vai fazer mais dois voos pra lá agora. E é isso. Beleza, galera? Encerrando por aqui. Se puder, deixa o like, se inscreva no canal. E até os próximos vídeos. Um grande abraço a todo mundo. Falou, valeu, nóis e fui!